Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje é um dia bem especial, né? Hoje é a nossa ceia de Natal e eu vou gravar tudo, vou mostrar para vocês. Vou deixar um takezinho aqui também muito especial, que ontem eu recebi um presente muito, muito, muito especial. E eu vou deixar aqui um takezinho compartilhando com vocês a nova moradora da nossa casa. E é isso, vou mostrar tudo para vocês de hoje também, tá bem? Então, bora lá, a nossa ceia de Natal. Essa menininha, essa família de malucos, meu amor. Seja bem-vinda, neném. Meu amor, você é muito linda. Devagarinho. Você é baixa pelo meu. Você é muito linda. A vizinha, ela me deu da vizinha, filha. Cãozinho? Cãozinho bebê. Cãozinho bebê. Estamos aqui a todo vapor, ó. Oi, meninos. Olá. Tudo bem? Sim. Todo mundo animado pro Natal? Claro. Sim. E é isso, gente. Eles estão aqui descascando umas batatinhas. Vamos fazer uma batatinha assada. E eu já tenho aqui uns camarõezinhos, ó. Daqui a pouco eu vou colocar eles pra cozinhar. Que eu quero fazer eles grelhados na manteiga, sabe? Mas o meu marido gosta primeiro de dar uma cozinhadinha, dar um choquezinho neles primeiro, antes de grelhar. Aqui também eu coloquei, ó, agora um polvo pra cozinhar, que eu quero fazer um polvozinho panado, que eu gosto. Tá aqui os pães que a gente vai fazer também, vou cortar e vou fazer uma sorda, que é muito dado nessa altura aqui do ano, sabe? Fazer uma sordazinha de bacalhau. Tá até aqui, ó, as couves que eu já lavei, já cortei, ó. E aqui tá o nosso cabritinho já temperadinho, ó. Que é pra ir pro forno. Então já tem muita coisa adiantada. Que bom, né? O marido tá aqui temperando as batatas dele. Pensa na batatinha boa essa, viu, gente? Ó. Delícia. Né, marido? Diz aí. Animado? Sim. Tá animado? Tô sim. E tu? Também. Chegando aí o nosso Natalzinho, né? Mais um pra conta. É. Aproveita pra desejar aqui pros nossos amigos um Feliz Natal. É, um bom Natal pra todos. E muita saúde. Que é o mais importante, é verdade. E o resto é acréscimo. Né? É verdade. Boa Natal. É isso. E eu continuo aqui, gente, ó, cozinhando o polvozinho. Já coloquei aqui um bacalhau também, que é pra fazer a sorda. Ela congelada, sabe? Então eu tô deixando aqui pra dar mais uma desfiadinha, que eu gosto mais desfiado. Ele já vem desfiado, mas é um desfiado grosso, sabe? Então eu vou dar mais uma desfiadinha pra fazer a sorda. Agora o marido tá aqui, ó, grelhando os camarõezinhos. Gente, adoro um camarãozinho grelhado assim. A sorda, só falta colocar aqui o pão que vem agora, ó. Daqui a pouco já vou colocar o pãozinho também. Tá a carne no forno, as batatas no forno. Falta fazer um arroz. Vou mostrar pra vocês o que é que eu tô aprontando aqui, ó. Tô fazendo uma mesa, sabe? Tô decidindo o que é que eu vou colocar. Mas hoje eu vou colocar os pratos cinzentos, tá vendo? Parece preto, né, no vídeo, mas não é. É cinzento. E eu queria mostrar pra vocês que eu não tinha na altura que eu fiz aquelas duas mesas postas. Comprei depois. Olha que fofo esses porta-guardanapos, gente. Achei tão lindo. Olha. É muito fofo, né? Então eu vou utilizar eles também.
E tô vendo aqui o que que eu vou colocar. Acho que eu vou deixar esse arranjo. Vou ligar as luzinhas dele. Vai ficar esse arranjo na mesa hoje. E quando tiver pronto, eu mostro pra vocês direitinho. Pensa no friozinho, ó. Delícia, tá mesmo típico de Natal hoje, gente. A gente vê que a criança gosta do presente. Por favor. A mãe já ganhou do... Agora a mãe vai ganhar o presente. Aleluia. Aleluia. Agora você ganhou o presente, meu filho. Tem muito... Alguém ajuda, irmão, por favor. Alguém ajuda, né? Era esse que você queria, minha filha? Era? Era esse aqui. Também tava uma capa que é viva em todos. Aqui pra colocar os carros. Pra colocar os carros. É, filho. Eu também sou o irmão, ok? Para Miguel de todos os irmãos. Todos, só que seja. Que a minha está separada. Mas o que é, Miguel? Ah, que lindo! É um caminhão de controle remoto. Agora falta eu controlar com alguém. Agora você vai controlar. Vamos abrir. Viva!